a torcida vem apoiar, os caras tomam gol. Sim, pô, é de sacanagem. Zaga fez merda pra caralho, faz merda aí ainda. Cara, vergonhoso, na moral. Agora ferrou, mano, agora ferrou. De jogar contra o juiz semana que vem, contra a torcida dos caras, contra o campo. Só Deus nos ajude, na moral. A torcida fez uma festa, apoiou, veio gritar, cantar, não parou um minuto pra essa merda acontecer. Ficou revoltado. Eu não tinha dinheiro da passagem pra vir, não sei como é que eu tô aqui, mano. Sei como é que eu tô aqui. Mas eu tô aqui apoiando o time. Ô. Complicado, na moral. É isso, seus filhos de Mundo Ronaldo. 1-1. Eu acredito que semana que vem a gente passa. Eu acredito ainda. 1-1. Deixa o like, se inscreva no nosso canal. Valeu, seus filhos de Mundo Ronaldo.